espécie de dúvida na memória. Dei sono e fantasia. E alguma nossa realidade achou? Já o que fiz ontem, há 2 dias e nos últimos 10 anos, lembro-me perfeitamente. Há muito que faço sempre as mesmas coisas uma e outra vez. Uma e outra vez. Levanto-me às 7h30, preparo o final com a criança, tomo um duche, visto, confirmo que a mochila do meu tempo, saio com a criança porque ela se demora, pego um carro, levo-a à escola, regresso a casa, faço as rotinas habituais, preparo o almoço, vou trabalhar. Volto, vou dar explicações ao miúdo ao final do dia, faço o jantar, comemos todos, trocamos palavras de circunstância. Levanto a mesa, lavo a louça. Depois, nesta altura, tenho um momento alto do dia. Sinto-me relaxada no sofá, vejo o que passa na televisão e... A coisa dura 1 hora e vale o dia. Sim. Depois tenho de ir deitar a criança. É uma luta que travo diariamente. A seguir vou-me deitar. Durmo bem e acordo mal. Há anos que é assim. E esta rotina só é quebrada nos dias em que tenho de sair para fazer compras. Nabos, tomates, batatas, cebolas, grelos. Presunto, vinho e um queijinho, que eu também mereço. Antes não era assim. Tarefas do meu dia. 6 horas. Levantar, cumprimentar as pequenas igrejas. Limpar e queimar o poço ao sol para queimar. Exceção de sinal, que consiste em escrever notas enquanto defende o artigo. Falar com as pequenas sobre as apreciações que amas fazer no convivente. Escolher a roupa em que vou aparecer ao mundo. Para que uma vez mais me vejam como eu não sou. Cuidar do meu corpo. E ao espelho reconhecer como o caminho para a morte é tão inevitável. Depois, pé ante pé, entrar no quarto onde ainda jazes para o dia, pousar um beijo na tua fronte ausente e devagar, fechar a porta. Porque a minha natureza é esta, nunca fechar uma porta sem que a dúvida ou o arrependimento impeçam a fúria que me invade para bater a porta. 8 horas. Sair para a rua, chamar o elevador, ligar o carro e, finalmente, dirigir-me ao trabalho com uma condenada. Tomar consciência que já usaste 2 horas do teu dia e ele só tem 24 horas. Antes não era assim. Mas há uma neblina que não me deixa ver claramente. Parece-me que houve viagens, espetáculos, concertos, cinema, teatros. Não tenho a certeza. Deve ser por isso esta neblina. E havia a busca do amor em rapazes altos e bem parecidos. Se aproximavam de mim para me perguntar se acontecia às miúdas que estavam comigo. Ria-me na cara deles. Era a minha vingança. Tipos medíocres, idiotas, bem parecidos para quem Nietzsche era um jogador de futebol. Jogo de equipa. Perguntavam-me. Mostravam-lhes a dentadura alva,
alinhada numa cara de sardas plantadas com amor por alguém com bom gosto, e sorria complacente. Ontem vi um desses rapazes, por acaso o mais giro deles todos. Ufa! Dei graças a Deus o tipo ser um idiota. Estava careca, tinha uma barriga que nem o meu homem, que gasta fortunas em cerveja, conseguiu ter. Andava curvado. Eu, que era alto e esguio. E tinha uma voz, benzou Deus, uma voz que não lembra a ninguém. A cana rachada do Bob Dylan, ao pé daquilo, era uma voz de anjo. Até que tive sorte. A minha vida não é assim tão má, pois não. Da próxima vez que for às compras, não me posso esquecer da sorte que tive. Estou ao seu lado de hoje! Todo mundo vai tomar! Quando era pequena, escrevia muito. Escrevia todas as histórias que lhe passavam pela cabeça no caderno com folhas atadas pelo cordel. Eram histórias simples, que eu ocupava o tempo depois da escola a escrever, porque me cansava facilmente de brincar no baleio com outras crianças. A minha história favorita chamava-se Chuva Iluminada. Era um poema. Ocupava mais de 4 páginas do caderno, entre estrofes inteiras riscadas, setas e asteriscos. Não para de chover nos meus passeios de domingo. Ou será que são sonhos com insónias? Será que as minhas insónias são sonhos? É incómodo mostrar submissão assim das gotas. Inquietante. Ver a raiva nos dentes dos cães que passam, que não mordem ao domingo. Uma garota de tranças, corre cautelosa e tranquilamente um desesperado raio de sol. Mete-o no bolso e desaparece atrás de um arbusto. Ficaram os charcos cintilantes na autoestrada. Em certo agosto, houve uma grande tempestade. Eu tinha 8 anos. A nossa casa não tinha para-raios e a minha mãe era uma senhora de nervos fracos. Por isso, sempre que havia trovoada, ela pegava em mim, com o meu irmão, e levávamos para o carro para ficarmos mais seguros. O meu pai não. Eu costumava ficar em casa e zombava do receio da minha mãe. Sempre que eu via o som dos chuvões aproximarem-se, vinha à janela e gritava: eles estão quase aqui! Isto vai tudo pelos olhos! Mas naquele dia não. Naquele dia de ter com o meu escocado. Senta-se à frente, ao lado da minha mãe. Eu e o meu irmão estávamos atrás. Devido a esse medo infantil de que um trovão caísse em cima da nossa casa e destruísse tudo, eu não me atrevia a deixar lá no caderno de melhorar lá a tempestade. Peguei nele e escondi-o debaixo da roupa, junto ao peito. O meu mais amado segredo. Quando estávamos no carro, a certa altura, eu e o meu irmão começámos a brigar. Para me acalmar, a minha mãe pôs a mão no meu peito. Ao fazê-lo,
Sentiu o caderno. Da primeira vez que ela me perguntou o que é que eu tinha escondido, ninguém quer fosse o que fosse. Mas era evidente que estava a mentir. Por insistência dela, acabei por lhe dar o caderno para as mãos. Ela primeiro não disse nada. Limitou-se a olhar para ele, atónita. Passou depois para as mãos do meu pai. Quando a tempestade passou, voltámos para dentro de casa. Os meus pais ficaram mais de 2 horas na cozinha, fechados, a falar. Passado esse tempo, mandaram-me entrar. Isto está escrito na tua letra. Onde foste buscar estas histórias? Perguntou ao meu pai. São minhas, respondi. Fui eu que as escrevi. Isso não é verdade. Quem escreveu isto? Fui eu. São as minhas histórias. Não mentas, rapariga. Quem escreveu isto? Fui eu. Por que é que não acreditas em mim? Quem é que havia de ser senão eu? Uma rapariga não escreve assim. Uma criança não escreve estas coisas. Eu escrevo. Basta! Não vais voltar a ver este caderno até dizeres a verdade. É de maneira que aprendes a não mentir. Não voltei a perguntar pelo caderno durante meses. Quando o fiz, no outono, o meu pai disse-me que tinha sido tudo queimado na primeira lareira. Durante anos não escrevi. Todas as folhas em branco pareciam assombradas pela memória do meu caderno queimado. Confusão estonteante. As bancadas vazias dos anfiteatros. Folhas molhadas e vermelhas cobrem os grãos gastos. Bafam o eco da memória de outros dias. Dolorosa confissão é do silêncio. Que silêncio. Que silêncio nas suas pálpebras. Soubesse eu sentir rancor, e soltaria matilhas de lobos brancos nessas catedrais. A ilha ali estava, seca, lunar. A paisagem de conto de fadas para os meus quase 8 anos. Mar, sempre o mar. Quente e amigo queria devolver-me nas suas ondas suaves. Todos os domingos saltávamos para a caminhoneta com os seus banhos corridos. Pedra em cima do pneu. Alçar a perna esquerda e pumba, eis-me sentada à espera da partida. Chegados à palmeira, era a corrida para o mar. Os saltos, os mergulhos, os saltos de rocha em rocha para apanhar os búzios. Ela, sentada à beira do cais, observava a malta a nadar enquanto esperava o fato de banho que encomendara. Quando puder ir ao mar, acho que já sei nadar. E assim foi. Nadou mesmo. Aos dias de semana, à escola. A dona Olga, que nos ensinava a ler daqueles livros horrorosos do Estado Novo. E a tabuada, dita numa cantilena. 2 vezes 1, 2 vezes 2, 4, 2 vezes 3. E os meninos? Que falavam mal os portugueses e tinham os pés descalços e curtidos pela poeira das ruas secas e sem chuva, a falta de chuva. As cabras, roendo o papel, a roupa que estava estendida, as pedras e tudo o que apanhavam. E eu, chupando uma manga deliciada ao som a escorrer por entre os dedos. Galinha Agostinho, a galinha branca, que me acordava todas as manhãs batendo à janela com o bico.
Uma mulher, ao acordar, chovia desalmadamente. Era a festa, que loucura, que frenesim. Passaram dois dias. Aquilo que era castanho e seco estava verde, brilhando ao céu. Afogada no barril de recolher a água das chuvas. Cozinharam-me. Mas nesse dia, eu não fui à mesa. Nesse dia, o papuço, como meu amigo, que me visitava todos os dias, tinha aparecido. Como sempre, não entrou. Ainda estava todo sujo de lama. Não o deixaram entrar para não sujar a casa. Nunca mais me visitou. Quando apanho o comboio da memória, quando apanho o comboio que me leva pela linha da memória, a primeira estação, a mais voada, e outras mais exclusivas. Os invernos eram muito, muito frios, mas o que realça é a luminosidade dos dias de sol de inverno. E os verões, sobretudo as tardes, eram muito quentes. Mas havia a frescura dentro de casa, onde me resguardava nas horas de canícula, a ler. E li muito nessas longas tardes das férias grandes. E as noites eram inesquecíveis. Aquele céu de azul profundo, tudo, todo mudado a olho. E o comboio seco leva para mim, pelas linhas do Tua e do Douro, dois percursos maravilhosos. A viagem demorava praticamente um dia. Começava às 5, 6 da manhã e terminava às 5, 6 da tarde. Nunca me lembro de deixar de cansar. Mas quando fazíamos a viagem de regresso, amigos e conhecidos transmontanos, juntávamos, alugávamos um autocarro que seguia pela estrada da Beira, com paragem para almoço, um peixinho do rio, na ponta de um porto. Foram excursões inesquecíveis. O tempo de vida foi brilhante. Era tudo novidade. As aulas são diferentes das do liceu, os amigos novos, as assembleias magnas, as manifestações. Tudo era novo e excitante. Não parávamos. Só quando nos sentávamos ao sol, no jardim da Associação Académica, as raparigas com as suas brutas mini-saias, os seus longos cabelos loiros, lisos, brilhantes, os rapazes com as suas calças à boca de sino e fartas cabeleiras, o amor andava no ar e éramos lindos, lindos de morrer. Quando eu estava bom aos domingos, o caminho era sempre à Praia da Figueira, à Boleia. Em setembro, não faltávamos ao Festival de Cinema da Figueira da Foz. E foi aí também que eu fiz o meu estágio profissional, com a música de fundo deste mar português, que sempre nos fez sonhar. E o meu segue e traz-me para Lisboa. E aqui me deixei seduzir pela beleza do estuário deste maravilhoso rio. Aquela música mais serena deste mar mais azul. Por aqui fiquei e por aqui permaneço. Os comboios não nos trazem nenhum sítio para arrasar, não é? Não é? Não é? Vou dar-te 3 meses, isso mesmo, 3 meses, a nós que partilhamos tudo e tudo e tudo e tudo. As conversas mais espantadas, os pensamentos mais atrevidos, os sonhos, os medos. Já imaginaste a nossa primeira separação? Nós?
quentes, refrescadas nos banhos proibidos da fonte. Tardes com sabor a groselha e a batata frita, às rodelas, com o cheiro da terra molhada sujo do rápido e atrapalhado primeiro beijo. Rápido e atrapalhado por uma pastilha de mentol. Nesse dia, com que um passo de magia, aprendi a andar de bicicleta. Sem rodinhas, conseguem imaginar? Escutei uma voz grossa, mas com um som cada vez mais distante. Olhe em frente! Estou aqui! Com os joelhos colados, é certo. Mas feliz, muito feliz, medo superado. Amanhã és tu, animal maldito, que atormenta os meus dias. É que nem a casa bem me deixa vir. À noite, com o aconchegar dos cobertores de lã, o medo desvanece, entre risos e abraços. Sonho com a primeira viagem. Sim, que viagem. Curiosamente, não me recordo. Eu também ia trabalho. Mas não me esqueço do dia da edição receber. Com uma música. Recordo-me das tardes de compras em Lisboa. Cidade que me viu nascer. Cidade com paragem obrigatória. Hambúrguer de cebola. Sim. E os porfírios? Os porfírios! Quem é que não se lembra dos porfírios? A música de rua confundia-se com a buzina dela, mais demorada no semáforo. Está verde, pá! Avança! Ouvidos estes anos, que confusão ainda me faz o trânsito. Se eu fosse dona do tempo, aquele semáforo permanecia eternamente no vermelho. Está verde, encontrava-me a caminho do dentista para realizar a extração de um siso, o primeiro de quatro. Sentei-me na cadeira, com todas as minhas forças, uma cadeira dura e fria. Fechei os olhos. Ouvi porta velha de madeira a ranger. Por momentos a dor atenuou. Já não tinha medo. Assim eram as tardes de brincadeira em casa da avó. Clara morreu ainda antes de ter nascido. Preta!
Portugal. Nós, os pretos, éramos uma pequena minoria. Mas sabe Deus a importância que nos davam. Passava a vida nisto. Toda a gente fazia questão de nos lembrar com uma constância doentia. Nós éramos pretos. Não que a maior parte de nós não soubesse, evidentemente. Será a ingenuidade uma bênção? Quando se dirigiam diretamente a mim, eu do alto dos meus 8 anos pensava. Que tontos! Mas onde é que eu era preta? Onde? Eu era assim de um beijo. Tipo galão clarinho. De nada interessavam os lábios grossos. Os mais grossos das 3 filhas de meus pais. Nem tão pouco o nariz de batata. Aqui cabia-me um humilde 3º lugar. Memórias? Falar de memórias? Falar de memórias é falar de felicidade. De muita felicidade. E de liberdade. Imensa liberdade. Nós éramos felizes e livres. Livres e felizes. Ah, e também pobres. Muito pobres. Felizes, livres e pobres. Mas a pobreza não assombrou a nossa infância. Nem tão pouca memória da mesma. Felizes, livres e pobres. Lugar do mundo. Escola pré-fabricada onde viviam cerca de 7 famílias, cada uma com a sua meada. Nós éramos 2 mais 4. Quantos seríamos a ter tantos outros? Adeus. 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 Até sempre. Até nunca mais. Até um dia. Cordão umbilical cortado com uma navalha ferrugenta que me provoca uma dor lancinante. Sofrimento rumo! O desconhecido. Quem és? Não te conheço. Não gosto de ti. Nunca hei de gostar. Para mim nem sequer existes. Sabes que mais? Vou ignorar-te. No Estoril era diferente. Preta Guiné, lava a cara com chulé. Preta da Guiné, lava a cara com chulé. Preta da Guiné, lava a cara com chulé. Lidava com as pessoas com um gel e desinteresse. Finalmente percebia. Mas acho que me estava bem a corrifar para a coisa. Talvez comentasse o facto ao chegar a casa, passando. Mas não creio que fizesse moça. Ali, no meio daquele mundo maquinal, senti-me um parafuso mal apertado, que volta e meia, meia volta, desenha caminhos únicos, tão seus, tão fora, talvez justificassem o preta. Thank you.
Como era costume, escapava, ou tentava, das trapalhadas da vida, e saía para fora. O céu estava cinzento, mas tinha nuvens muito brancas. Grandes. À frente, iladeado de árvores altas com tantas folhas que, sopradas pelo vento, soltavam secretos sussurros, tinha o caminho que crepitava alto. Tinha o caminho que crepitava ao toque, ora de um pé, ora do outro. Num ritmo que queria sinuoso, até esquecer o peso daquelas horríveis, feias, incontornáveis botas ortopédicas. Lembram-se? Lembram-se das botas? Chegava então ao meu sítio preferido, o Pinhal Mistério.
ladeado pela ribeira de prata, onde estava sempre o barquinho à vela, que nunca saía do mesmo lugar. Gosto sempre de estar aqui e nunca saio até ouvir chamar com insistência. Muita insistência. Vou comendo amendoins. Adoro comer amendoins. E só paro quando a barriga começa a clamar. E vejo passar o coelho branco, que me cumprimenta tirando o chapéu de coco. Depois chegam as fadas azul, vermelho e amarelo, que se deitam ao meu lado na nuvem fofa. Juntas, podem realizar desejos e sonhos de todas as cores. Pronto, tenho de ir. Ouço o meu nome e não param de chamar. Passo os arcos de pedra ao fundo do caminho no extremo oposto. Faço de conta que a casa de madeira é um palácio dourado com um grande lustre logo na entrada. Entro e vejo o bigode do bisavô. O bigode do bisavô, tão enorme que quase não lhe vejo rosto. As botas não tinham sola e com o martelo tentava arranjar. As mãos tremiam e balançava o tronco de uma forma mesmo muito nervosa. Ao lado do bisavô, estava a mala de viagem com a manta quente por cima. Nunca me deixaram descobrir as histórias encerradas naquela mala. Em cima da mesa, à minha espera, o bolo de noz coberto com natas batidas e moras silvestres. Gosto tanto! Assim que comi a enorme e deliciosa fatia de bolo, consegui escapulir de novo. Saí. E vi o mar azul. Azul, azul, de um lado. E o campo do outro, divididos por uma risca ao meio. Cheguei ao poço fundo. Aquele que tinha uma bomba de água. Lembro-me bem do ruído das 400 bombadas diárias a que não podia fugir, até porque arriscava no banho. Às vezes, entusiasmava-me e continuava a contar. 401, 402, 403, e sentia o sabor da desobediência invertida. Mas o poço estava seco. E lá no fundo, uma raposa pequena e muito aflita. Corri para o canavial para apanhar a cana mais alta e mais forte que encontrei. Com muito cuidado, enfiei-a dentro do poço escondido. Esperei algum tempo e vi depois a raposinha sair trepando pela cana. Deixei ir. E eu fiquei. Escolhi uma memória. Trago comigo desde quando era pequenino, teria cerca de 9 anos. Gosto muito de recordar aquele fim de tarde na praia da Poça, em São João de Estoril, pelas sensações que senti e, sobretudo, por um estado de espírito que também senti muito intensamente e que ainda hoje diz muito daquilo que mais aprecio na vida. Lembro perfeitamente, ouvia vários barcos ao longe, afastados do areal e das rochas, e eles eram barco à vela. E já cheirava a marcia. E chegavam a mim os sons do mar, acompanhados pelo cor das gaivotas. O sol brilhava intensamente e rematava um colorido de azuis, azuis verdeados, brancos, amarelos, castanhos verdeados. Ai. Também via pessoas, junto e perto,
Via famílias passeando no pardal e via criançada e jovens, alegremente iguais a si próprios, espalhados por toda a praia. O que é que faltava? A escrita, a leitura. Sem dúvida, era ainda muito pequenina. Também faltava ainda os amores. Primeiro o amor pelos animais e depois outros chegariam. Acho que era um quadro que combinava três elementos que hoje, olhando para trás, me parecem muito importantes. A tranquilidade, a vivacidade e a comunhão. É isso, é isso. Contemplava e usufruía da mãe natureza, que encanta, aquece, acalma e revigora. Mas acho que me sentia também muito atraída na minha meninice pela faceta de uma selvagem que o bicho homem também pode ter. Não havia comparações, não havia análise, não havia juízo de valor, não havia nada disso. Não sentia o peso do tempo que eu vejo. Não, olha isso. O sentir era completamente diferente. Era um sentir leve como uma pedra que esvoaça na descontração, na despreocupação. Um sorriso, um riso, sem pressa para terminar ou para qualquer outra coisa. Beleza? É. Naturalidade. Equilíbrio. Ser-se cúmplice. E, sobretudo, ser-se genuíno. Estarei a ser ingênua. Será este o... a fama? Talvez sim. Mas banal, pouco xinga, ah, isso não. E lembro-me de ter pensado naquele fim de tarde que gostaria de não esquecer aquele momento, de o recordar para sempre. Consegui, porque o prolongo ao longo destes anos todos, de diferentes maneiras, em diferentes lugares, sem dúvida. Mas também, porque esse fim de dia, por vezes hoje vivo, no contraste entre aquilo que observava e sentia nesse ontem e aquilo que pode voltar a ser, já foi, de hoje para amanhã. Que hoje pesa, e às vezes pesa bastante. E aqui penso naquela lenda greco-romana, Sísifo, foi condenada à amarração à pedra, que no fundo é perder a liberdade. Mas não perder o ânimo, a motivação, a vontade de nunca desistir, de continuar a tentar sempre, que não haja nenhum palco, talvez, mas apenas um sim! Um sim! Que floresce! Que é a seiva de vida! A minha! A dos meus! E a vossa! É esse o meu desejo. Para que, voltando ainda àquele fim de tarde, acho que consegui não esquecer aquele momento, porque intuía que, de alguma forma, um dia sobre ele iria escrever. E escrevendo e falando, e aqui, entre vós, afirmar a eterna vontade de prolongar aquele momento, sem hesitações, na identidade própria de quem quer escolher a forma como quer fazer o seu percurso e o que nele consegue fazer crescer. E também o testemunho de passar. Para que o amanhã, que começa hoje, aqui e agora, todos nós, melhor consigamos prolongar esse momento, mantendo viva a recordação, não da pedra, mas da pena. E por que não, já agora, lembrando também a pena que serve para escrever, que pode levar à representação teatral e à leitura de uma arte. Na singularidade, no entendimento, e não no juízo de valor, na tolerância, mas no respeito, um círculo virtuoso. Estarei a ser ingênua. Será este livro efêmero? Talvez. Estarei a ser ingênua. Será este livro efêmero? Talvez. Confesso, Vivi, a vida não passou ao lado, bateu-me de frente numa colisão frontal.
Não poupou choques? Amolgam-me por dentro. Tem cicatrizes para mostrar, não as escondo. São marcas de vida vivida. Nunca fui poupada, porque nunca poupei nas palavras, nem me escondi atrás de cinismos bondosos. Ou seja, não ergo escudos à minha volta. Tive amores e guardos bem vivos. Não passaram, porque os amores são eternos. Ao contrário dos ódios, esses passam. Que o tempo apaga-os, como o vento apaga o que se escreve na areia. Vive sempre em ânsias pelo que há de vir. Não sei viver no passado. Antecipo o futuro e isso não me faz feliz. Também ninguém disse que a vida era uma corrida para a felicidade. E eu corri muito. Mas é para antecipar o futuro. Nunca consegui. Quando o futuro vira passado, assalta uma espécie de felicidade mais serena, assim uma serenidade, como se a paz afinal fosse possível. Não é? Já cá estou há muito tempo para o saber. Acreditem. Se vivem em paz, é porque nunca viveram. A vida é turbulência, conflito, afetos, amores, paixões. Não é desse geral. O ópio para as dores não tens de viver. A dor é vida, porque atrás da dor está um infinito prazer de viver. É assim como descalçar os sapatos apertados ao fim do dia. Para mim, tudo é intensidade e finzinho. Viva à frente do palco onde estão as luzes. Não me esconda as sombras do fundo. Só sei ser assim. Por isso, não vos vou falar das minhas memórias, porque as memórias são o ser que eu sou hoje. Foram que me fizeram ser assim. Amanhã serão todos. Vocês farão todos parte das minhas memórias. Amanhã serão todos arquitetos do ser que eu serei no futuro. E isso não é coisa boa. Mas, meus senhores, esta história vos agrada.
Eu volto a contar. Era uma vez um barquinho pequenino e nós mais não. E ele continuava, que andava a navegar. Não! E ele continuava, passava-se uma, duas, três, quatro, cinco. Mas no fundo nós não queríamos que ele acabasse nunca. No verão não, no verão, mas não queria que fôssemos para o Alentejo. Os miúdos têm que apanhar praia. Então vinham os primos do Alentejo para a nossa casa a fazer praia no Estoril, na praia do Tamariz. Nessa altura o Monte Estoril ainda tinha areia. Então estava tudo organizado. Quando chegávamos à praia, um passava as toalhas, os fatos vêm por água, o outro punha as toalhas a secar, o outro punha a mesa, o outro fazia a salada. Depois do almoço, a mãe queria que fôssemos todos dormir a cesta. A praia puxou muito pelas crianças, dizia ele. Mas nós não tínhamos sono. E pedíamos, conta uma história, conta, vá lá, conta aquela, a do macaco. E era a da cabaça e da velhinha. Sabem, ó velhinha, viste por aí uma cabaça? Não vi velhinha, nem velhão, corre, todo o céu. E era a do macaco, do rabo cortado, mãos a abanar. É que só vem passear. Aquele do macaco que do rabo fez navalha da navalha, fez sardinha da sardinha, fez farinha da farinha, fez camisa da camisa, fez menina e agora deu à sola. Ai, ó, macaco mariola, esterola e gabarola, com pancada na cachola, dá e tira, mete espola, ora, mete para a sacola, gabarola, quem te mete na gaiola? Não me mete na gaiola, que de mim ninguém se ri, a tocar com castanholas, tim-tim-tim-tim, vou daqui para Madrid. Sou o rei Charibari, a tocar com castanholas, tim-tim-tim-tim, não tenham pena de mim, tim-tim-tim-tim, não tenham pena de mim. Ah, e aos domingos não podiam faltar a bonança. Lembram-se já pequeno e do álamo. Mas o melhor de tudo eram os concursos de regular que fazíamos entre irmãos. Sim, porque quando eu era pequena, a publicidade eram os regulares. E o meu preferido era o da BIC. Bic, bic laranja, bic cristal, duas escritas à sua escolha. Bic laranja, escrita fina. Bic cristal, escrita normal. Bic laranja, bic cristal, duas escritas à sua escolha. Bic. Memórias. Eu sou as minhas memórias. Eu estou indissociavelmente ligada às minhas memórias. As memórias são para mastigar, para cheirar, para saborear. São chocolate, são para comer. Para saborear, para cheirar.